Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, indo até o local aqui para estar mostrando para vocês, ver durante o dia como é que é. Eu acredito que o proprietário está ali no lugar, aqui no local, correto? A gente vai estar explicando sobre algumas coisas ali, manifestações que acabam acontecendo. Já tem um tempo que eu não gravo aqui. Tem um tempo que eu não faço a filmagem aqui, certo, pessoal? E o local aí, hiper mega pancado aí pra vocês, com certeza. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. E aí, Ulisses, bom dia. O pessoal aí que tá acompanhando aí também o canal do Ulisses. Eu tornei chamar o Ulisses aqui porque já tem, né, outra edição que ele fez. Quando adquiri a propriedade, vinha acontecendo alguns fatos estranhos, algumas coisas meio diferentes. Então, você veio, né, tomou aquelas providências, qual você, né, falou comigo. Só que eu acho que aqui a coisa anda meio pesada, cara, anda acontecendo de novo. Alguns fatos aí que as pessoas que vêm aqui agora não estão querendo mais vir, que estão ficando com medo. O pessoal que vem trabalhar anda escutando barulhos, mesmo de dia, você entendeu? E tinha parado, só que estão retomando. Então não sei que forças negativas que anda aqui rondando esse lugar aqui. Vira e mexe, se acidenta um, às vezes alguma coisa outra. A gente acaba ficando com medo aí, então a gente quer tomar, né, uma providência com quem é da área, igual você tá aí, né, envolvido com isso. Porque a gente às vezes não tem um entendimento suficiente de certas coisas ocultas que acontecem aí. Nem sempre, né, tá o nosso conhecimento. Então a gente tem que chamar você, que é uma pessoa que tem o conhecimento aí, que sabe dos rumores do qual anda, né? E a gente quer que esteja paz, né? Que a gente consiga aqui aproveitar o lugar e que as pessoas não tenham medo de vir aqui. Porque de dia é gostoso, mas à noite as pessoas têm medo. Até mesmo já teve rumores de dia. Tinha um cara lá dentro de um barracão lá em cima, o qual você já filmou da outra vez, batendo um martelo lá, e qual não tem ninguém. Não tem ninguém trabalhando aqui, você entendeu? Então eu queria ver com você o que você pode estar fazendo aí pela gente aí. E as pessoas que estão aqui junto com a gente aí estão com medo, né? Fala, pessoal, beleza? Vocês estão vendo aqui que eu tô com uma pessoa muito especial, que é o Luciano, o proprietário do local, certo? Vocês estão vendo mesmo aí o que ele veio a passar aqui, para que vocês entendam mais do local. Eu vim o mais rápido que eu pude aqui durante o dia, tá? Que ele me mandou pelo zap, pedindo aqui ajuda. Porque faz um tempo que eu não gravo aqui, né, Luciano? Tem um tempo que eu não gravo aqui, certo? Já fiz filmagens aqui no local, sem dúvida. O local é pancada, certo? E agora o que acontece? Ele tá fazendo umas reformas aqui, pra ver se isso ajuda o local,
até mesmo pelo acontecido do passado aqui nesse local, certo? Ele mesmo passou aí para vocês desde quando veio, comprou aqui, e tudo isso já tinha acontecido com quem, infelizmente, passou por essas coisas aqui, certo? O início, pessoal, a gente não sabe. Como ele falou, ele já chegou, já existia algo aqui, certo? E o que acontece? Eu tô vindo aqui durante o dia, a gente vai estar dando uma volta aqui nessa casa, depois ele vai comigo lá em cima lá, certo? No barracão, a gente vai estar dando uma volta e eu vou estar dando a continuidade na filmagem aqui no período da noite, que eu acredito que a gente vai ter uma comunicação muito maior, certo? Apesar dele passar aqui durante o dia, o pessoal trabalhando aqui já não se sente bem, né? Fazendo as coisas. E é isso. Vamos lá, Luciano? Vamos lá então? Vamos lá. Luciano tá aqui. O pessoal tá conhecendo aí e tá também, né, vendo aí o acontecido aí, igual já tinha. Aqui é uma energia muito negativa, acho que aconteceu. Pode ser por aqui mesmo, Luciano? Pode, vamos por aqui. Vamos dar licença aqui. A gente até procurou dar uma faxina, deu uma limpeza aí. Sempre é bom, sempre é bom. Você entendeu? Sempre. Né? Mas o restante da casa ali a gente não consegue mexer. Já tinha chamado um profissional aí pra vir mexer, porque desde o acontecido que houve os óbitos aí, que as pessoas, né, vieram a óbito. E aqui queimou tudo, né, Luciano? Aqui você andou dando uma reformada e colocou uns negocinhos, ainda vai fazer muito mais, né? É, só que a casa eu não mexi, né? Já chamei uma pessoa pra trabalhar e também. Não deu certo. E outra, nós vimos ali o próprio caminhão, acabou pegando no buraco ali, uma coisa que fica meio esquisita, né? Não deu certo. E outra, nós vimos ali o próprio caminhão, acabou pegando no buraco ali, é uma coisa que fica meio esquisita, né? Se você olhar aí os rumores da parede, em si mesmo de dia, já dá um aspecto negativo, uma coisa, uma certa angústia você sente quando você chega aqui, né? Essas paredes queimadas. Muitas pessoas, queimadas. Luciano, muitas pessoas perguntam assim, cara, depois que você faz a filmagem no lugar, o proprietário sabe? Eu sempre passo. Aliás, o próprio Luciano é inscrito no canal, ele assiste os vídeos. Foi ele que me indicou, fico muito grato a isso. Lá em Presidente Pitácio. No Termas. Cara, pra quem assistiu, foi um vídeo pancada ali no Termas. Espero estar retornando lá também, tá, pessoal? Cara, lugar pancada, aquele que me indicou, certo? Me indicou mesmo, cara. Eu cheguei lá no lugar, não achava, acabei ligando pra ele. Luiz, desce mais um pouco, entra lá, não foi, Luciano? Foi. Desce mais um pouco, entra em tal lugar ali, cara. Quando eu cheguei de frente com o Termas lá, hiper, mega grande, pancadérrimo, né? Pra quem ainda não assistiu, assiste o vídeo aí, Termas de Pitácio. Que, sem cortar a sua fala, eu acho que tudo leva a crer também que lá foi coisas negativas, né, cara? Que acabaram vindo a destruição, então, não só, né? Você fala lá no Termas? Lá nos Termas. Então, lá no Termas envolve o que envolve? Bastante coisa, Luciano. Quando você chega num lugar que o aspecto ali tem coisas negativas que vieram, tanto de usuários, de coisas pornográficas do local, tudo isso atrai uma negatividade muito forte, até por pessoas ali que talvez pode até ter se falecido ali, porque tem piscinas, tem lugares, tem muitas coisas. A gente sabe de clubes, igual eu gravei lá no Marco Switch, Salto Botelho, eu gravei lá, a gente sabe lá que pessoas já faleceram ali, acabaram morrendo dentro da piscina, afogada. Tem o próprio cara que cuidava lá da frente, ele tinha ido pra cidade, na volta, ele acabou se acidentando com o carro, entrou uma madeira, catou nele, morreu dentro do carro, cara. Tudo isso são histórias reais e que acontece mesmo. Aqui o Luciano chegou até a lacrar essa parte aqui, né, Luciano? Ele chegou a lacrar essa parte aqui. Eu não acredito se a noite acho que vai estar fechado, né, Luciano? Tá fechado. Vamos vir pra cá? Ele tá aberto aqui, pode mostrar coisa rápida aqui, Luciano? Pode? Pode? Vai ser só rápido aqui, porque ele tá guardando coisas aqui, tá, pessoal? Só esse então, pedaço aqui. Isso. Então ele vai lacrar isso aqui. Fogo, né? Que não tinha ninguém quando... Ah, sim. Acidente. Só essa outra salinha aqui, né? Só essa outra aqui ao lado. Pode ser rápido aqui, Luciano? Pode. Olha, rapidinho aqui, pessoal. Não vou pegar o outro lado. Mas aqui, ó, foi tudo pra... Foi, queimou tudo, tá vendo? Bem rápido aqui. Não tem que mostrar as coisas dele. Certo, então? Isso aqui, desde quando a gente comprou, já envolve uma série de problemas, entendeu? Até a negociação, a compra da propriedade, viabilização de ter comprado. Então, foi uma coisa já vem com sérios problemas aí. Isso aqui ficou abandonado... bom tempo, você entendeu? Depois do acontecido aí dos óbitos aqui. Então são várias coisas, isso que agregam vários fatores aí que trazem impedimento, parece que não é para ter ninguém aqui, você entendeu?
Não, mas a gente vai conseguir aqui, batalhando em cima, vai dar tudo certo, viu, Luciano? Olha aqui, pessoal, como ficou a porta, pra quem tá chegando agora no canal, tá? Essa casa inteira pegou fogo, já fiz filmagens aqui no lugar, tem um pessoal trabalhando lá embaixo. Olha aqui, ó, foi a casa inteira, cara, impressionante, certo? Tudo queimou, chegou a cair até o reboco da parede, e aqui o lugar, sem dúvida, é pancada. E é isso aí, agora a gente vai estar partindo lá pro barracão. Vamos lá, Luciano? Rapaz, eu procuro que você vai lá, porque quando quando tá junto com você, as coisas acontecem aí, eu tenho medo aí. É isso aí, pessoal, então eu respeito aqui o lado dele, então, né? Então eu vou estar subindo lá, posso subir lá rapidinho, passo uma filmagem lá, volto. É de lá que começam os rumores, né? Mas então é isso. Eu já não vou lá com você não, você pode ir lá, lá não tá meio... Ainda não mexi. Tá legal. Então eu agradeço, viu, Luciano? Que você consiga... tirar essa negativação que tem aqui, esses espíritos aí que andam rondando aqui. É, o que acontece é o seguinte, né? Que às vezes não é de uma hora para outra. É. Não é assim, que você chega, faz uma filmagem, entra em contato com o Kiak, você vê que eu já venho filmando aqui, venho tentando buscar, já usei gravadores para tentar obter o porquê dessa existência, né? Tentar uma libertação, se é o que seja. Então, não, às vezes precisa de um tempo maior, porque às vezes essas coisas acabam jogando algo para você que você não capta ali. Verdade, né? E aí com o tempo você vai pegando isso. Então eu vou subir lá, pode, tá, Luciano? Lá, pode ir lá. Beleza? Pode ir. Deixa eu ir lá. Então vamos lá, pessoal. Tá subindo rápido aqui. O Luciano tá fazendo a reforma aqui, certo? Tem o pessoal trabalhando ali também. Cara, vai ficar muito bacana aqui o local. Eu fico feliz por isso, certo? É isso aí, pessoal. Eu vou tá subindo ali no barracão ali rápido. Olha que bacana. Já tá construindo até uma piscina aqui, ó. Imagina, pessoal, pra quem tá chegando no canal, você imagina aqui agora à noite, cara, eu já passei por muitas coisas aqui, certo? Quando eu vim gravar aqui pela primeira vez, eu não tinha chego até o galpão aqui, né? Porque eu não tinha pedido a permissão pra tá filmando aqui, correto? Pedi a permissão para gravar aqui no local, que foi onde foi, aconteceu lá naquela casa. Só que com o tempo ele veio, Ulisses, cara, lá em cima é pancada também, e eu não chego muito lá, apesar de ter minhas coisas, né? Você viu que ele mesmo disse que durante o dia, cara, ele não vem mesmo durante o dia, que não é legal. Vem quando precisa, porque existe coisas aqui, tá, pessoal? Tá, então eu peço licença aqui do local. Olha isso. Aqui, ó, pra vocês terem uma ideia. E ó, aí é firme, ó. Ó, uma gaveta um pouco dura. Cara, isso já tiveram manifestações aqui. É isso aí, pessoal, até a noite. Com mais um Memória Sobrenatural, cara. Olha isso, essa cadeira, cara. Eu não acredito que tenha sido o Luciano colocar a cadeira dessa forma aí. Cara, impressionante. Mas é isso, até a noite. Que com certeza eu vou obter muitas coisas aqui, porque eu tô me arrepiando aqui, pessoal. Tô sentindo arrepiar aqui durante o dia, cara. Tá me arrepiando aqui as canelas, um pouco das costas. Cara, sem dúvida o lugar é pancada. Que isso, é louco. Até a noite, com mais um Memória Sobrenatural.